Justiça Máxima. Setor 1, limpo. Setor 2, limpo. Bem entendido. Recuse com sua equipe. Entendido. Tiro de cobertura, 2 minutos. Gostaria de lhes dar as boas-vindas, meus bons companheiros. Conheçam minha família. Brenner, se apresenta. Gus. O sinal de rádio sumiu. Julia, você tem contato? Confere, eu os peguei. A equipe do Gus e o refém estão saindo. O Ben e sua equipe estão seguros? Negativo. Temos que voltar e pegá-los. Não. Devemos deixar o pacote seguro primeiro. Hans, ele está seguro. Não podemos arriscar. Ordens devem ser seguidas. Vamos voltar. Dr. Henry, por minha conta. Você tem algo que nos pertence. E eu quero que seja devolvido. Vou matar cada um de vocês até conseguir o que eu quero. Ah, sério? Quer ser o próximo, hã? Volte para lá! Ah!
Preciso de uma granada. Sim. Merda! Granada! Está tudo bem, estamos aqui. Te pegamos. Respire, irmão. Estamos aqui. Estamos aqui. Vivari militari est. Ele era um bom soldado. Ele também era um bom amigo. Deveríamos ter voltado. Nós tínhamos outras prioridades. Não, nós tínhamos as erradas. Um pai que gasta milhões em barcos e aviões, mas se recusa a pagar o resgate por seu próprio filho. Nós aceitamos a tarefa. Cada um de nós sabia o que estava enfrentando. Brennan era um soldado conservador, mas isso você sabe. O que eu sei? Vim-me Secret. Isso agora está morto pra mim. Nós construímos essa empresa desde o início, Gus. Porque acreditamos nisso. VME. Viver militar é esse. Vivemos pra lutar. E onde que diz morrer? Agora você é dono da melhor segurança e serviço de proteção pessoal na Europa. Senhor Lobar, parabéns. Obrigado por sua ajuda. Prazer é meu. Cavaleiros, até a saída.
tá entediado pela festa? Eu basicamente acabei de chegar. E não há nada como uma festa pra me lembrar o quão velho sou. Meu pai costumava dizer, envelhecer é a única maneira de viver mais tempo. E você? Você é encantador. O que quis dizer foi, você também está entediada? Não, eu só tenho que me livrar disso. Não sei como as pessoas aguentam isso a noite inteira. Por favor, com licença. Foi um prazer conhecê-la. Eu não esperava que você aparecesse. Acho que surpreender o inimigo é sempre a melhor tática. E o quê? Se é que posso perguntar, o que tem feito com você mesmo nos últimos 2 meses? Aqui, ali e no meio tempo, tentando não matar ninguém. Mas não tem sido fácil, gostaria que houvesse um livro de autoajuda pra isso. Com a venda da empresa, eu tenho tanto dinheiro que nunca serei capaz de gastar. Honestamente, eu não sei o que fazer com isso. Se você continuar a falar assim, tenho certeza que você pode encontrar alguém aqui esta noite que estaria feliz em assumir a responsabilidade de gastar seu dinheiro. Quero dizer, gastar lá em volta. Sou Micaela, a propósito. Stan. Hans Jörg Stan. Espero que não tenha que chamá-lo por um nome tão formal. Você chama-se você, amiga dele. Hans. E você é? Eu estou muito encantado. Um homem com modos. Bem, nós homens fazemos o que podemos. Ah, é? E o que você pode fazer, então? Que tal lhe dar uma aventura? Muito excitante pra mim. Muito bem. Me dá uma dança. Eu adoraria. Excelente. Você quer dançar comigo? Eu? Sim, eu adoraria. Vamos lá. Ops, esses são pra mais Charlie, não pra dançar. Você é um soldado? Sim, eu fui um, sim. Dom, porque você sabe, o terno não fica bem em você. Bem, exatamente como seus sapatos, então. Eu nunca teria imaginado. Eu sei. Ups. Me desculpa. Gus, eu queria agradecer de novo. Hoje foi uma noite ótima, sério. Obrigado. Estou feliz por ter vindo, Gus. Ok. Está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo. Cuidado com a sua cabeça. Sim. Tudo está bem. Micaela, você... o que está fazendo? Ei! Sério. Sim. Eu tô tentando falar com você por horas. Sim, eu notei. Por que você faria uma coisa dessa? Eu só queria agradecer novamente por ontem à noite. Isso não pode esperar? De nada. Eu liguei pra Micaela. Isso é ótimo. Isso é realmente ótimo. Eu vou levá-la pra jantar hoje à noite. Como poderia pensar em comida tão cedo?
Muita água vai ajudar. Eu deveria ter feito o mesmo. Eu não estou me sentindo bem, então eu vou desligar, ok? Adeus. Não, fecha a porta. Deixa que eu fecho. Okay. Aqui é a moda antiga. Muito bem. Vamos lá. Dessa vez vamos fazer isso bem. Tio Gus! Oi, bebê. Anika! Oh, meu Deus! Se ficar maior, eu vou deixá-la cair. Mãe, o tio Gus tá aqui! Micaela, bom vê-la. Bom ver você. Quanto tempo. Tenho estado um pouco ocupado. Ah, sim, posso ver. Legal. Diana, Micaela, Diana. Oi, prazer em conhecê-la. Obrigada. Anika, oi. Como você tá? Pare aí, soldado. Deixe a população civil em paz. É bom vê-lo também, comandante. Vamos lá. Isso estava delicioso. Obrigada. De nada. Diana, parece ser uma garota boa. Ela é muito legal, um amor de pessoa. Tá falando sério? Definitivamente, acho que é muito. Possivelmente sério. Eu não sei. Você notou alguma coisa no Hans? Não. O que está acontecendo? As coisas não estão tão boas para ele no momento. Ele está... Ele já teve que consultar o médico algumas vezes. O que é isso? Ele diz que tudo vai ficar bem, mas... Às vezes ele tá agindo de forma tão estranha. Ele fica... sentado, olhando pra Anika ou pra mim, sem dizer nada. Talvez você possa falar com ele. Quero dizer, talvez ele fale com um amigo. Eu posso fazer isso. Obrigada. Aqui está, comandante. Olá. Obrigado. De nada. Eu não posso acreditar que um cavaleiro alemão tenha um gosto por cerveja americana. Isso me faz me lembrar do meu tempo lá. E passava o tempo com as IG. Micaela disse que você vai ao médico? Não é nada. Só fiz um pequeno check-up. Acho que eu tô sendo vigiado. Por quem? O que o faz pensar nisso? É só um pressentimento.
Comandante Hans, eu acho que você está perdendo o perigo. Eu acho que seu corpo precisa de adrenalina, certo? Eu acho que é isso. Gus, você já não acha que é hora de voltarmos? Ah, sim. Você está vendo aquela gostosa? É para lá que eu vou. Ok. Ok. Vá para casa. Não tem linha. Vá com a Anika e fique quieta. O que você está fazendo? Pode fazer o que eu disse. Pare com isso! Agora vai com calma. Solte os bastões. Aproveita o show, homenzinho. Não! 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 Temos o que queríamos. Vamos dar um fora daqui. Me solta! Mãe! Bem, senhor Storm. Você tem um convidado. Sinto muito. Deveria ter escutado você. Você tem que encontrá-los. Cuida para que não machuquem a Anika agora. Se eles quisessem machucá-la, eles não a teriam levado e deixado você para trás. O que eles querem? Pediram algum dinheiro? Alguém usou algum nome ou... Eles tinham algum impedimento na fala, algum sotaque, qualquer coisa. Tatuagem. Havia uma câmera de vigilância. Ok. Os dados estão no disco rígido do armário. Você sabe onde é? Vou montar uma equipe. Precisamos de alguns homens. Não, isso.
Isso é chamar muita atenção. É por isso que precisamos ser rápidos e eficazes. Precisamos de nossa equipe. Você deve encontrá-los, Gus. Então, quando achar, eles morrerão. Me encarregarei disso. Mas eu não tenho dinheiro. Não volte até que você tenha o dinheiro para pagar a conta. Eu espero que você tenha encontrado um monte de dinheiro lá fora para pagar a conta. Caso contrário, terá problemas. Eu não encontrei o dinheiro, mas eu farei se você me embebedar. Gus? Olá? Bem-vindos ao Happy Burger. Posso atender seu pedido, por favor? Sim, na verdade, eu gostaria de um Big Burger triplo hambúrguer. Carne bem passada e sem picles, por favor. Não mesmo. Vamos. Belas batatas. Atenção! Pensei que tínhamos perdido você. Agora você tem um trabalho agradável e confortável de escritório. Gus? O que faz aqui? Ah, eu estou reunindo a equipe. Está trabalhando em todos os três computadores ao mesmo tempo? Bom, sim, eu... Sobre isso aqui, eu trabalho para uma grande empresa petrolífera que polui os oceanos globais, mas me paga muito bem. E nesse aqui, estou escrevendo um vírus para um grupo ambientalista que, na verdade, se opõe a essa empresa petrolífera. Descoberta, libertação, retaliação. Sem pagamento. Legal. É, então ele passou por mim. E sabe o que ele disse? Eu vou dizer o que ele disse. Cala a boca. Dá uma olhada naquilo. Uau! O que temos aqui? Tanque vazio, é? Acho que ela tá assim, hein? Você quer serviço? Sim, você pode encher o tanque. Podemos fazer isso. Não seja tímida. Ela tem um belo chassi. Ei, nós só queremos ajudá-la a encher o seu pequeno tanque. Talvez a gente possa se divertir junto. O que acha sobre isso? Com certeza vai se divertir, querida. Ei. Obrigada. Quanto foi isso? Nada. A conta fica pra eles. Ok. Tenha uma boa Obrigada. Noite. Obrigada. Por que tanta pressa? Acho que nós não temos dinheiro suficiente, homenzinho. Ok, acho que podemos fazer isso do jeito difícil. O seu pessoal contra mim. Yeah!
Bom trabalho, Henry. Ora, ora. Você daria um grande hooligan, não daria? Suas ações desta noite envergonharão a força policial. Dê-me isso. Você está suspenso até o novo aviso. E pelo amor de Deus, coloque uma camisa. Merda. Parece que você precisa de um novo emprego. Belo lugar, Gus. Montaremos aqui o centro de comando. O essencial. Mesas, cadeiras, computadores, escrivaninhas, quadro de mensagens. Dobraremos o tempo. Vamos colocar tudo em funcionamento o mais rápido então, possível. Então, onde fica o banheiro feminino? Road. Reproduza de novo. E dê um zoom no pescoço do cara. Imprimam. Preste atenção. Nosso primeiro objetivo é o homem com essa tatuagem. Não temos outras pistas, então vamos começar com o artista que fez isso nele. Buscar todas as salas de tatuagem. Falar com qualquer pessoa que tenha tido uma agulha na mão ou que foi furado por uma. E quando encontrarmos este alvo, tragam-o vivo. Ele tem que nos dizer onde estão os outros e onde encontrar a filha do Sturm. Flo e eu vamos tentar encontrar o doutor. Na verdade, eu sei onde ele está. Muito bem, escute-me, Flo. Quando encontrarmos esse pedaço de merda, precisamos que ele nos diga onde estão os outros e onde podemos encontrar a garota. Quem é a única pessoa que conhecemos que pode fazer qualquer uma falar? É o doutor. Flo, onde ele está? Antes de vir pra cá, eu tentei me perder em bares, mas a bebida piorou a situação. Eu sinto muito. Eu não sabia o quanto passado ainda eu incomodava. Gus, você me viu fazendo um monte de coisas muito ruins. E quando você deixou a sala, eu fiz muito piores. Quando eu saio para este mundo, para além dessas paredes, as memórias do que eu fiz só voltam piores do que nunca.
E este lugar o ajuda? É um lugar tranquilo. Olha, desculpe, eu não posso ajudá-lo. Rezarei pelo retorno seguro da pequena Anika. Talvez devesse rezar por todos nós. E Júlia? Sabe onde me encontrar? Ainda tem uma queda por armas grandes, Júlia. Bem, tudo que consigo encontrar são pequenos alvos. O tamanho não é importante. É sim, quem lhe disse isso? Sua mãe. O doutor não está a bordo. Ele está em um caminho diferente. Precisamos encontrar um substituto adequado para ele. Sim. Acho que temos algo. Estúdio de tatuagem. Estou a caminho. Temos algo. Fiquem atentos. O mosteiro ficou muito quieto para você? Ok, vamos lá. Muito bem. Então, sente-se. Sim, quando vocês entraram, vocês sabem. Eu nunca teria esperado que este cara fosse quem está sendo tatuado. Onde você quer que seja? Estou pensando que talvez... mesmo lugar que este cara tem o dele. Aí mesmo. Perguntar-lhe educadamente a última vez. Quem é esse cara e onde o encontramos? Eu não vou dizer merda nenhuma, seu punheteiro. Eu sempre quis fazer uma tatuagem. Você acha que eu tenho medo de agulhas? Essa não é a minha primeira tatuagem. Axila. Preciso de um nome. Por que você não nos dá um segundo? Tão difícil de lidar. O cara que estamos procurando é o irmão dele. Não admira que ele não quisesse entregá-lo. E ficamos sem tinta. Eu entendo.
para nós. É bom ter você aqui, ok? Vamos lá. Sinjoy, temos o primeiro nome. Gunter Clock, 30 minutos, bastante grande. Traga backup. E aí, mano, como tá? Do quê? Sim, acho que o Klopp está em algum lugar lá em cima. Merda. De onde vieram esses caras? O que quer com o Klopp? Ei, você não pode só... Pega isso! Vamos, pessoal! Vamos lá, pessoal! Onde está a garota? Nós sabemos o que você fez. Fale. Gus. Estou ficando entediado. Eu realmente não sei. Eu não faço ideia onde ela está. Eu juro. Então diga-nos com quem você está trabalhando. Killian. Killian Burkhardt. Vai em cima dele, de onde ele veio. Fique aqui em cima. Foi a Júlia. Fique aqui em cima e protejam. Benny, Harry, comigo. Respire lentamente. Ei! Ali!
Por quê? Harris, por ali. Ok. Tá bem? O que é de errado com você? Se Radoski morre, você também morre. Então você se esconde do mundo aqui. O que você está fazendo aqui, Julia? É bom ver você também. Você está bonita. Eu quero que você volte. Sinto sua falta. Talvez seja melhor para todos que você encontre outra pessoa. Eu não quero encontrar outra pessoa. Gus, você não pode estar falando sério. Gus! Muito bem, doutor. Vejamos as evidências. Temos um homem morto. Um de nós está gravemente ferido. E temos uma caixa de cartucho vazia no rifle dela. Novamente, eu tive que deixar meu posto por alguns minutos. Alguém me derrubou. Eu desmaiei. E quando eu acordei, Radoski já tinha sido baleado. Aí eu vi alguém fugindo e comecei a persegui-lo. Sério? E como era esse alguém, hã? Bem, eu não sei, porque ele tava usando uma máscara. E por que você deixou o seu cargo no meio de uma operação? Hã? Me diz isso. Doutor! Cara, o que houve? Ataque inimigo, de dentro. Ei, pessoal, o que é isso tudo? Temos um suspeito morto e um traidor entre nós! Para de brincar comigo, deixa ela ir. Ei, agora! Temos razões para acreditar que ela atirou em Radoski. Até provar o contrário, ela está presa. Leve ela para baixo. Vamos, rapaz, já chega. Ei, se afasta. Não se trata aqui de sentimentos pessoais. Nós estamos em uma missão, haja como tal. Vamos buscar Killian Bucard. Como ele está se saindo? A bala por pouco não pegou o coração. Ele perdeu muito sangue. Qualquer outra pessoa eu ficaria preocupado. Mas Radoski... Dê a ele alguns dias e... Ele tentará fazer guerra de braço com todos nós novamente. Bom... Preciso que me empreste seu caso especial. Por quê? Preciso ter uma conversa com a Julia. Por favor, deixe eu falar com ela. Para lidar com Julia, de repente, é o velho doutor novamente? Deixe eu falar com ela. Eu a conheço melhor do que você e eu sei como chegar até ela. Acho que não. Olha, nós não temos muito tempo. Gus, por favor, me dê uma chance. Thank you.
Você... O que há de errado com você? O que há de errado comigo? Algo dá errado e aí a minha equipe acha que eu sou a traidora? Isso tá errado! Por que você deixou o seu posto? Já não me sinto bem há algum tempo. Eu me senti mal. Sério? E há quanto tempo você está doente agora? Faz algumas semanas. Olhe, faça o que você precisa e quer fazer. Mas eu vou lhe dizer agora e lhe digo depois. Eu não sou uma traidora. Deixe-me só verificar algumas coisas. Agora, o que você se lembra do telhado? Sinto muito, mas é tudo que eu posso lembrar. Aí, apresentando Killian Burkhardt. Treinamento militar, 6 meses no Afeganistão, e então direto para o GSG-9. Onde podemos encontrá-lo? Esse é o grande mistério, não há registros para ele. Ele não tem endereço residencial, não tem registro de carro, nada. Na verdade, é um endereço de e-mail que é regularmente acessado a partir de um smartphone, se puder acreditar. Posso tentar rastrear, não é? Faça-o, agora. Senhoras, acho que eu encontrei. Oh... é um sinal dividido. Parece que alguém não quer que o encontremos. Então o que você quer nos dizer? Que ele poderia estar em qualquer um desses locais. Vamos nos dividir em duas equipes. Doutor, você comigo. Joe e Benny, agarrem o Harry e sigam o sinal na cidade. Bom trabalho. Deve estar em algum lugar por aqui. Eu não gosto disso. Lá em cima. O sinal está mudando sua posição. Entendido. Estamos em perseguição. Vamos! Sim, Gus? É uma armadilha. Ele sabe quem somos e que o estamos seguindo. Onde você está? Estamos na periferia da cidade, no sul. Lô! Verifique meu carro com o sinal do meu celular. Faça o mesmo com o Joey. Você precisa nos levar até eles. Ok, me dê um segundo. Curva acentuada à direita em 200 metros. Então imediatamente à direita de novo. Benny, fique neles. Thank you.
me deu uma arma. O jogo continua. Yeah.
Não me dê muito disso, doutor. Eu quero ter uma mente limpa. Eu hackeei o sinal da câmera que você viu no campo. Estava realmente bem encriptado, mas eu programei algo que pode craqueá-lo. É só uma questão de tempo até sabermos para onde os dados foram enviados. Esses homens têm uma formação militar. Profissionais. Alguma ideia de quem eles são? Para quem eles estão trabalhando? Vamos perguntar a Julia. Gus, espere. Eu também não gosto da ideia de fazer isso, ok? Mas o tempo está acabando. Precisamos salvar aquela garotinha antes que seja Gus, tarde demais. Gus, deixe-me fazer isso. Eu vou fazê-la falar. Sim, você teve sua chance. Gus. É melhor você voltar atrás. Volte atrás! Você me arrastou pra isso. Você me deixa fazer meu trabalho. Uma hora. Você realmente acha que pode obter a resposta em uma hora? É, em cerca de uma hora, elas terão resultado. Ei. Isso é urgente. Está metido em alguma merda? Só faça o mais rápido que puder. Assim que tiver um resultado, me chame nesse número. Ok, pode deixar. Henry. Tenha cuidado, ok? Eu não queria isso. As perdas são simplesmente altas demais. Sente-se. O que está tentando fazer? Reunir uma equipe foi ideia minha. Se alguém é culpado, sou eu. Você deve estar duplamente vigilante. Não sabemos com que tipo de adversário estamos lidando. A vingança é minha, diz o senhor. Vamos lá. É? Sim, consegui! Eu sei onde o sinal foi encaminhado. Ok, ligue para o Gus imediatamente. Estou a caminho. Espera um minuto. É melhor você dar uma olhada nisso aqui. Gus, nós temos um problema. Tem certeza? Cheguei aqui o mais rápido que pude, Gus. Eu entendo. Bom trabalho. Estou a caminho. Temos uma boa pista. Henry, fique aqui. Tome conta do comandante. Que porcaria é essa? Posso cuidar de mim mesmo sozinho? Isso é uma ordem. Ok. Cuidado, Gus. O sinal foi encaminhado diretamente para um escritório no quinto andar. Socorro! Eu vou tentar desativar os sistemas de segurança e coisas aí? Assim. Me dê 10 minutos. Me deixa sair! Ok. Olá? Eu tenho que fazer xixi, porra! Me deixa sair! Benny, você pode cuidar disso? Não estou jogando Super Mario nesse momento. Só preciso de silêncio. Daqui. Abram a porta, seus imbecis! O que foi? Eu tenho que fazer xixi. Basta segurar. Ei, vamos! Benny! Julia! Benny? Onde está o Benny? Onde estão os outros? Julia, sou só eu estou sozinho. Flo, eu não tenho tempo pra isso. Onde estão os outros? Ok, lá.
Julia... Estamos aqui pelo Sr. Burkhardt. Sr. Burkhardt. O Sr. Burkhardt não está presente hoje. Bem, isso é engraçado porque ele acabou de nos chamar e queria que o víssemos hoje. Talvez você possa verificar novamente. Não. Temos que chegar até o Gus e o doutor e ajudá-los. É melhor eu ir. De agora em diante você fornece apoio. Não, não posso ficar sentado e fazer isso. Precisamos de todos os homens. Ok. Eu vou pegar as armas. Ótimo. Levante as mãos. Reviste ele. Quem colocou um golpe em Storm? Por que Killian e Gunther foram enviados para estuprar a esposa dele e sequestrar a sua filha? Eu realmente não sei. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu só trabalho no escritório. Então, se você não teve nada a ver com isso, por que está destruindo esses arquivos? Eu só estou fazendo o que me mandam fazer aqui. Qual é a senha para este computador? Eu não sei. A senha, garoto. Ok, ok. Solte a arma. Solte. O que está fazendo aqui? Pensei que você pudesse precisar de alguma ajuda. Nós precisamos. É tão bom vê-la. Sim. Não!
Vai pagar por isso agora. Ainda não. Obtenha o nome. Então diga-me, quem está com a menininha? Você deve saber. Eu sou médico. Eu tenho um nome. Queremos acordar sua filha, não é mesmo? Reconhece minha voz, Sr. Laubar? Sim. Você sabe exatamente por que estou aqui. Não. Sério? Este homem não hesitará em matar a sua filha se você mentir para mim mais uma vez. Então pense antes de falar. Onde está a Nika? O nome Vim Security não significa mais nada? Essas letras representam agora violação, assassinato e extorsão.
Você tem alguma ideia do que essas letras representavam quando vendemos a empresa para você? Algo em latim. Viver militar est. É uma língua morta, não é? Algo que vocês terão em comum muito em breve. Era um contrato. Recebemos a ligação e depois o dinheiro. Eu sei bem que a velha VME recebia outros tipos de atribuições, né? Ouça, nunca aceitamos nenhuma atribuição que envolvia estuprar e sequestrar uma criança. É preciso se adaptar aos tempos. 300 metros, vire à esquerda. Onde estamos indo? Olha, eu disse que ela tá segura. Comandante! Sinto muito, meus amigos. Eu ferrei tudo. Comandante, você viu sua filha? Não. Eu matarei cada um de vocês, seus bastardos. Se for preciso. Faça, doutor. Mate todos. Que porra que vocês estão esperando? Vamos com calma. Temos que resolver isso. Eu ordeno que vocês os matem. Doutor, não. Capitão! Comandante, você não está pensando direito. Eles têm sua filha. Não. Não, não tem. Só matem todos. Não! Você simplesmente mate todos eles! O que diabos está acontecendo? Que tipo de jogo doentio e perverso que estamos jogando aqui? Primeiro você mata sua própria equipe. Então você mata seus amigos. E sua esposa. E agora tem sua arma apontada para sua própria filha? Você é o único responsável pela morte deles. Eu não queria que ninguém viesse aqui. Eu não queria a equipe. Só você. Por quê? Porque você tirou tudo de mim, Gus. Tudo o que significou algo pra mim, a empresa, a luta. Você estava feliz. Encontrou um pouco de paz. Você tinha uma ótima esposa. Tinha uma família. Você tinha tudo aqui mesmo. Tudo aqui, sim. Eu tinha uma ótima esposa, mas você a teve antes de mim.
Essa é a razão de tudo isso? Um encontro de uma noite bêbados anos atrás? Hans, ela te amava. Como sabe, eu estive no hospital. Tô doente, terminal. Dizem que é uma doença hereditária que recebi da minha mãe ou do meu pai. Micaela não sabia nada sobre isso. Mas eu fiz o que qualquer pai atencioso faria. Fui ao hospital com a minha filha e mandei examiná-la minuciosamente. Eles tiraram sangue e fizeram um exame completo. E o resultado foi que ela não tem a doença. E outro resultado foi que ela não é minha filha. Pode imaginar como é descobrir depois de 8 anos que você criou o filho de outra pessoa. E que você viveu junto com uma mulher que durante 8 anos manteve um segredo sujo. Sinto muito. Sinto muito. Eu mandei matar Micaela. E eu vou matar você também. E todos os outros estão em sua consciência. Hans, você está louco. Por favor. Deixa a criança ir. Ei. Vá até o seu querido pai. Não. Ali está o seu pai. Diga. Ela é apenas uma criança. Deixa aí. Diga! Hans, faça o que quiser de mim, mas deixa ir. Diga logo! Deixe a minha filha ir! Ah! Estou reclamando, mas eu ouvi atirar em você. A palavra de Deus. O Novo Testamento. A antiga teria sido mais grossa. Talvez eu devesse revisitar. Eu acho que a outra face foi dada. É a vontade de Deus, eu acho. Hum.
Música